amigos do meu canal, me chamo Angélica Leitão e moro aqui em Orlando, na Flórida. E hoje é o meu aniversário, dia 30 de janeiro. E eu decidi comemorar num lugar bem legal que eu tô a fim de conhecer já tem um tempinho. Que é em uma cabana que fica 2 horas aqui de Orlando. Fica na Flórida, né? Mas é em Hyde Spring. Eu vou mostrar tudo pra vocês vão passar essas próximas 24 horas comigo. Eu vou filmar aqui os melhores momentos. Tô aqui com o Flávio. Fala pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez. Com a Chloe, claro que ela vai. Maria Gasolina. É, as coisas, ó, eu já tô levando um cobertor ali bem quentinho, porque eu tenho medo de lá não ter um cobertor que a gente fique aquecido, né, bem quentinho pra dormir. Aí eu trouxe também, a mala tá cheia de coisa, eu tô levando comida, enfim, coisas pra gente passar o dia. E acompanha aí com a gente. Não esqueça de curtir aqui esse vídeo, é muito importante pro canal. Não esquece de se inscrever caso você ainda não seja inscrito. Ativa o sininho para você receber a notificação dos próximos vídeos que eu postar. E clica aqui na setinha e compartilha com seu amigo que vem para Orlando ou tem curiosidade ou gosta desse tipo de conteúdo que eu faço. Vamos lá que vocês vão com a gente. É uma estradinha até lá. Aqui ainda falta 1h47. Mas a pista aqui é muito boa. Parece um tapete, sabe? É bem confortável, é bem tranquilo de dirigir. Não tem buraco. Enfim, é bem tranquilo. Então passa rapidinho. Agora tá mais perto que antes. E toma a estrada. O motorista aqui. Chloezinha. Vambora, let's go. Tá legal aí, Chloe? Tá? Tá legal aí? Senta. Agora a gente tá bem mais perto, ó. Falta 27 minutos, 21 milha. E aí, de boa? Tranquilo, estrada no tapete, bota no automático e vai embora. Tá bem tranquilo. Eu só quero ir no banheiro, tô apertada. Mas tá sendo bem de boa. Tapetinho. A gente vai pegar essa entrada aqui, 390. Falta 24 minutos. Olha que lindo. A gente já não vê isso em Orlando, né? Não. Tipo essa subida assim, né? Essa descida e a subida. Geralmente é só reta lá em Orlando. Bem bonito aqui. Já tô achando bem legal. Diferente, né? Aqui tem bem essa vibe de americano mesmo, né? Tipo casas mais estilo americano, mais antigas. Tá parecendo a Chloe no reflexo do vidro. Então vamos ver se mais à frente eu consigo mostrar pra vocês. Umas casas bem mais antigas, bastante mato. Bonito, hein? Muito bonito. Muito, muito bonito. Pra quem gosta Pouquíssimas de casas. natureza, Quem gosta de natureza, esse é o lugar. É um lugar bem interior, sabe? Pra quem viu o vídeo anterior que eu falei sobre a sinalização do trânsito, é exatamente esse X aqui, mostrando que tem uma linha férrea, tá vendo? Passa o trem aqui, ó. Então de longe a gente já consegue identificar e ter mais atenção, né? As casinhas, essas são aquelas casas móveis, sabe? Você consegue carregar ela para outro lugar, outro condomínio, que seja também condomínio de casas móveis, né? Essa aqui já não é não, mas aquela lá de trás era. As famosas fazendas, né? Aqui a vibe das casas são bem diferentes. Aquela casa com terrenos enormes, gado. Bem natureza mesmo. Agora sim estamos chegando, hein?
tudo em volta. Mas até a terra batida é boa de andar. Aham, lisinha, né? Parece tipo um concreto, mas não é não. Diz aqui no GPS que a gente tá chegando. Falta 0,4 milha, 1 minuto. Mas é um lugar no meio do nada real. É um lugar no meio do nada. Meu Deus. Não, imagina a noite, né? Pra sair daqui. Não tem luz. Ainda bem Só que a luz gente do trouxe as carro. coisas. Ainda bem que a gente trouxe as coisas pra fazer, de comer, de tudo. Porque a nossa intenção não é sair daqui, é curtir a cabana, né? É aqui não? Não, é direto. Vamos ficar aqui real, porque assim, à noite deve dar medo de sair. Aqui diz que a gente chegou. Chegamos aonde, gente? Tem nada aqui. Ah, não. Passar perrengue no dia do meu aniversário, não. E agora? E agora? Ai, meu Tem que ver no Deus. mapa pra ver onde é esse. Oh my God. Esse aqui. Vamos ver. Vamos ver onde a gente vai chegar, né? No céu, porque aqui não tá com cara de que a gente vai chegar em lugar nenhum, não. É, não é aqui não. Não. Tem que voltar. Agora a gente tá pegando uma outra rota aqui, porque não sei o que aconteceu, o endereço deu diferente. Vamos ver se a gente consegue chegar agora. Ô, luta! Agora próxima direita, que aí diz que tá pertinho. Vamos ver. Cara, no meio do nada, parece que não tem nada aqui. Não, o negócio é... Só fico pensando se tá mais tantas horas. É. Agora chegamos. Isso aqui eu já vi no anúncio, ó. Eles colocam esse lugar aqui, né, pra identificar. Aí tem telefone ali também. Pode seguir. Qual é a cabine? 37. Ali na frente parece ser tipo uma recepção, ó. Ah, ali tem lareira também, lenha também. A gente trouxe lenha, porque eles cobram pela lenha, né? Aí a gente preferiu trazer. Ficava bem mais em conta. Daqui pra frente já deve ser as cabines. Agora, pra lá. As cabines ali, ó, a plaquinha. Quero ver sair daqui à noite, hein? Cabine 1. Isso que eu quero ver. Essa é a 2. Aqui é a 4. É só ir reto. Vamos achar a nossa. Aí por SMS eles mandam a senha da porta, mandam o mapa da localização aqui, né, das cabines, mandam tudo isso. Então já tá tudo sob controle aqui por SMS. A gente só teve uma dificuldade pra chegar porque o endereço deu diferente, mas foi tipo ruas de diferença, né? Não foi tão longe também não, foi tipo ruas de diferença. Mas chegamos. A cabine é tipo assim, ó. Aí ali na frente tem lareira, tem mesinha. A gente tá aqui ainda na 17 e a nossa é 37. Aí tem pros dois lados, tanto aqui pra direita, cabines, né? Ó, quanto pra esquerda ali. Tinha um pessoal ali fazendo churrasco, sentado com um cachorro. É. Muito legal, né? Uhum. Chegando. Chloe já tá aqui, ó, conferindo o território. Onde ela vai dormir essa noite. Ai, gente, o vídeo vai ficar muito legal. Eu acho que vai ser incrível. Chegamos aqui na nossa, hein? Chegamos, hein? 37 Serafina. Ih, o nome da nossa filha vai ter que ser Serafina. Ih. Ai, meu Deus. Será que eu vou ficar com medo aqui à noite? Ai, Deus. Ai, que delícia que é aqui. Ai, que delícia. E aí? Olha, gente, que legal.
No meio do mato. Filma por aqui, ó. Vem cá. Aí aqui tem algumas coisas, ó. Só pra mostrar pra vocês. Cadê? Quebra aqui. Lenha, acendedor. Eles colocam aqui, reserva, caso a gente não tenha trago, né? Olha que vibe, que delícia. E o quarto tem toda essa vista, tá vendo? Que era realmente o que eu vi no anúncio. Então tá batendo certinho com a propaganda. A Chloe já fazendo o xixi dela. Vamos entrar aqui agora. Vocês vão com a gente o tempo inteiro, hein? Vamos ver se realmente é legal, como parecia nas fotos. Conseguiu abrir? Aham. Vem, vou segurar pra você. Meu Deus! Olha onde a Chloe já tá, amor. Ai, que bonitinho! Happy birthday! Legal! Olha, eu tava em dúvida do que tinha de cozinha, se tinha faca, se tinha as coisas pra preparar. Olha também que legal. Eu falei que ia trazer a Chloe, né? Eu incluí ela. Aí eles colocaram. Eu trouxe à toa. Fiquei com medo deles não colocarem, ó. Potinho, saquinho de cocô. Tem até biscoitinho pra ela. E a outra já, como é que tá? Que é isso? Você quer biscoito? Meu Deus, quem mandou tu subir na minha cama sem eu te limpar? Quem mandou? Não. Desce. Ó, deixaram S'more, né, kit pra gente fazer de marshmallow com chocolate, mas a gente trouxe. E aqui diz que é pago também, ó. $5 no kit. Que lindo, Flávio. Olha a vista. Ai, que vista. Muito legal, né? Muito. Olha, tem até a persianazinha A pra vista. gente fechar. Cara, é isso que eu queria. Ai, que lindo! Olha esse take com a imagem da cama. Happy Anniversary. Que imagem top. Amei, amei. Cadê? Falta mostrar o banheiro. 29. Ah. Botaram certinho, que bonitinho. Ai, gente, que lindo. Vou mostrar aqui o banheiro, amor. Vou virar esse mostra. Tá. Ó, a mesinha. Ah, a gente trouxe pra fazer marshmallow. Nem precisava. A varinha, né? A varinha. Eu trouxe tudo, gente. Eu sou bem precavida, então eu prefiro trazer tudo. Aqui tem também, ó. Frigobar. Tem esse fogãozinho. Azeite. Eu fiquei em dúvida se baralhinho pra quem gosta. Livro. Cara, que irado. Muito legal. Muito, muito legal. Aqui tem uma tabelinha também, ó. De preço das coisas que se você for usar. Ah, sim. Hot chocolate, essas coisas. Café, chá. Legal que tem. Tem tudo ali pra fazer. E o banheiro. Meu Deus, eu não vou embora amanhã, não. Eu vou Vai ficar aqui estender? mais um dia. Aham. Olha, que incrível. Que legal, tem um negócio aqui de primeiros socorros, ó. Ah, sim. Band-aid, OB. Muito interessante. E o banheirinho. Deixa eu abrir aqui pra poder... Surpresa. Toalha, papel higiênico. Ah, é de inox, né? Em volta. É tudo inox. Que legal. Aí os produtos condicionador, ali. Sabonete líquido. Ai, tô amando. Amei, amei. Fiquem aí com esse takezinho da vista. Amei. Agora a gente tá indo no restaurante almoçar, já deixamos tudo. Vocês já viram como que é lá. E aí vamos ver, espero que o restaurante seja bom. É um restaurante de barbecue, que é churrasco, né? Barbecue não tem como ser. Que é churrasco aqui americano, eles falam que é barbecue. Vamos ver se a gente consegue achar uma costela, que o Flávio adora. O que tem de bom lá. A Chloe tá aqui ainda, sempre. E tá dando o quê, amor? 20 minutos, né? 20 minutos de onde a gente tá hospedado. Espero que seja bom, porque não dá vontade de sair de lá, né? A gente quase ficou, mas a gente não almoçou. A gente tá cheio de fome. Mas a próxima vez que a gente vier, não vai ter o erro, porque, cara, o lugar não dá vontade de sair. Acho que a ideia é essa, né? Se a pessoa, se A vier, vibe... apesar que a gente tá no restaurante, se for muito bom também, eu vou aconselhar ir no restaurante. Mas o ideal é trazer as coisas, carne, dá pra fazer lá, tem um
local que tem tipo uma churrasqueira. A gente reparou que aonde bota a lenha tem uma grelhazinha em cima. Então, tipo, dá pra fazer churrasco se você, ao invés de botar lenha, botar carvão. Ou dá pra trazer churrasqueira, né, amor? Portátil. Se fizer um tibone ali em cima, ai, Jesus. Dá pra fazer um churrasco legal. Então, assim, eu já vi que a gente vai vir sempre, porque a gente gostou muito. É muito perto de casa, né? Tipo assim, 2 horas, não é tão longe. A estrada é maravilhosa, é um tapete, então super dá pra de vez em quando vir. E aí, enfim, traz churrasqueira, a gente trouxe coisas pra fazer pro jantar, porque eu fiquei com medo de não ter nada perto pra gente sair pra comer. Eu achei que foi menos cansativo do que pra Clearwater, pra praia. Muito menos. Tem um vídeo aqui no canal de quando a gente foi pra praia de Clearwater. Então quem tem dúvida de como é a praia aqui de Orlando, eu vou deixar aqui na descrição o vídeo da praia de Clearwater. Mas a pista pra vir pra cá, que é o hotel que a gente tá, né, Gateway, é muito mais tranquilo, muito melhor do que quando a gente foi pra Clearwater. Mas fácil, sabe? Só reta. Foi literalmente só reta. Sim. Então agora a gente tá indo no restaurante, vamos ver se é bom. Eu vou mostrar lá pra vocês o que a gente vai pedir e dizer se vale a pena ou não, né? E você que mora aqui em Orlando e já foi a alguns lugares aqui, acha bem legal também, dá essa dica pra gente poder também ir no local, conhecer. Filmar. Ou se você pesquisa daí do Brasil algum lugar curioso, diferente assim como eu vim, né, passar meu aniversário, bota aqui nos comentários, deixa sugestões de lugares pra gente conhecer, pra gente levar vocês junto com a gente, vai ser sempre um prazer, como todos os vídeos que a gente faz. Aqui. E aí a gente vai dar a opinião mais sincera do mundo, se realmente vale a pena ou não vir. Eu também. As casinhas aqui a gente já tá bem no centrinho mesmo. Então a gente tá vendo mais moradias. Olha que legal aquelas casinhas de jardim. É tipo um lugar que vende casinha de boneca. Diferente, viu? Bem legal. Chegamos aqui no restaurante. Se chama Sonny's Barbecue. Depois eu coloco o endereço dele aqui na descrição também. Mas essa é a fachada já pra vocês verem. Tá vendo? A gente vai estacionar agora. Chegamos. Funciona de 11 da manhã até as 9 da noite. E aí tem hambúrguer, enfim. Tem algumas coisas aqui, vamos ver. Vai bem Texas, né? Bem diferente. Ai, não. Sem latir. Entramos aqui, dá pra comer aqui no balcão. O cheiro é maravilhoso. Sentaremos lá na pontinha. Esse aqui é o cardápio, ó. Já gostei dessa opção aqui, que vem com pão, com bacon, feijão, saladinha, costela. E aí pedimos um iced tea, mas tem, que no caso é sweet, né? Tea. Aí aqui a parte de sobremesa. Sanduíche, hambúrguer. Parece que é bom, hein? Parece que é muito bom. Vamos pedir aqui. Chegou aqui nossa comida. E aí vem essas duas opções de pão. Já vou pegar o meu. 3 opções de carne, que é a costela e a carne de porco. Arroz, esse feijão mexicano, que é um feijão meio agridoce. E pedimos batata extra. Tinha direito a 2 acompanhamentos. Mas a gente quis pedir esses 2 e batata extra. Thank you. Parece ser bom, hein? Eita. Vamos comer. Já falo pra vocês se realmente é bom. É bom, hein? Muito bom. Já botei no GPS para ver onde tem próximo de casa. Quanto tempo você falou? A de casa deve dar uns 30 minutos, assim. Tem um mais perto de lá. Então dá pra gente ir no de lá também. Não precisa vir aqui, né? Tem um mais perto, mas maravilhoso. Muito gostoso. Pra quem gosta, só pesquisar no Instagram vai ver. Bota no Instagram escrito Sonny's Barbecue. É Sonny's BBK. E aí vai dar o endereço que tem, pra quem mora aqui, né? Ou quando for visitar, já bota aí no seu roteiro de viagem, que vale a pena. Finalizamos e pedi a conta, ó. Olha o preço, gente. R$31,33.
O prato que a gente pediu foi R$17,99 e nós pedimos mais uma porção de batata frita, né? Além do que já vinha no combo. Aí aqui tem o pão de alho que eu pedi mais um do que vinha no prato e pedi 2 para eu levar para o nosso café da manhã, porque eu esqueci de trazer pão. Abre aqui, amor, por favor. Aí a gente pediu 2 fatias de pão. Esse aqui meu que sobrou. Eu coloquei aqui, ó, 2 fatias de pão, de pães, né, para levar. Então, por isso que tem aqui 3, porque um a mais que a gente comeu e mais 2 para levar. Aí pedimos um Ice Tea, R$3,29, e a gente não gostou. Tá até cheio ali ainda. E a água eles não cobram, então deu R$29,14, mais o tax, que é R$2,19. E aí aqui a gente coloca o serviço, né? Que a gente sempre dá 18%. Então, é isso. Gostou? Tá muito bom, gente, muito bom. A gente comeu bem, ó, ainda sobrou feijão, bem servido. A gente come pouco também, mas super compensou. E aqui tem uma vibe muito Texas, total, tipo, até a musiquinha de fundo, né? É. Dá uma olhadinha no Instagram, vocês vão entender. É, eu vou colocar até o arroba deles aqui. É. Não sei se, não tô sendo paga pra isso não, mas vou colocar porque vocês vão ter curiosidade pra ver os pratos. Então vou botar aqui também na descrição. Gente, super aconselho, podem vir porque é muito bom. Ó quem gostou também. Você gostou daqui, amor? Foi? Gostou? Receberam ela bem também. Foi ótimo. Aqui quando você vai pagar, você sempre tem que colocar quanto que você tá dando de tip. A gente sempre coloca 18%. E aí você calcula esse valor que deu o total da conta, mais os 18%, no total quanto que você vai pagar. Porque elas levam seu cartão, botam na maquininha lá e traz seu cartão de volta para devolver, ó. Ela já devolveu o nosso cartão. E aí eles só cobram quando a gente sai pela porta, né? E eles vão e colocam o valor realmente que a gente deu com a porcentagem do tip. Então não cobra de cara já os 31, 33, entendeu? Fica lá em aberto e aí eles cobram o valor que a gente quer dar, já, né? Claro, contando com o tip. Então fica a dica aí para quem não sabe dessa informação aqui na hora de pagar a conta. Agora ele ligou a fogueira. Ligou não, acendeu, né? 2 litros de Agora foi. E já tá frio, hein? Já tá aqui, ó. Tá dizendo que tá 15 graus, mas parece que tá mais. Já desci na agulha já. Aperta aí a luz pra ver se vai... Não, acho que não. Ah, foi. Acendeu aqui. Já tá começando a sair o sol, a descer o sol. Aquela ali é a coberta que eu trouxe. Tá friozinho, ó. Então dá pra deixar aqui aberto, ó. Aqui, no caso, né, aberto e deixar só essa fechada. Aí a gente já botou fogueira ali pra acender. Já já rola o marshmallow. Eu trouxe tudo, até caneca pra gente tomar café, porque eu achei que não fosse ter aqui. E tem. Tem copo. Aí eu não trouxe taça e não tem taça. E aí, faz o quê? Não tem taça, gente. Como é que toma vinho num copo ou na caneca? Me explica. Não tem. Que frustrante. Ai, meu Deus. Vou ver se na recepção, né? Se eles têm. É o jeito. Tô aqui, ó. Trouxe leite em pó. Uma colherzinha de maisena que eu coloquei. Leite comum. E Nescau. Vou fazer aqui um chocolatezinho cremoso, quente, né? Pra gente. E trouxe as nossas canecas. Vamos ver se vai ficar bom. Agora sim, ó. Tá bem cremosinho, ó. Agora tá no ponto que eu quero. Vou desligar aqui. Ó. Já vou colocar aqui na caneca. Na fogueira? É. Ó, encheu a caneca. Ainda sobrou. Ai, ai. Ficou bem grossinho.
Toma. Me dando cavalinho. É, o meu é leitão e o seu é o cavalo. Por lá. Daqui da cama, ó, a gente já consegue ver a lareira ali fora. E aqui agora não dá pra ver nada. Nada, nada, nada. Só a lareira. Saímos aqui, ó. Nossa fogueirinha. Trouxemos esse lampião aqui elétrico, que agora o lampião tá moderno. A gente já colocou um marshmallow ali. Vou fazer mais e mostrar pra vocês. Trouxe biscoito pra fazer um sanduichinho de marshmallow com chocolate e o biscoito, né? Aí tem essa varinha aqui, ó. Esse espeto enorme pra colocar o marshmallow ali. Vou gravar aqui pra vocês. Gente, olha o breu. Não dá pra ver nada. O Flávio tá ali no canto, ó. Mas não dá pra ver absolutamente nada em volta. Tem até uma luzinha da cabana do lado lá, ó. Tá vendo? É da fogueira deles, mas tá bem longe. É o que, Flávio? Tu não tá entendendo o céu daqui. É? Não, tu não tem ideia. Não sei se você vai conseguir passar No vídeo? Deixa eu mostrar. Nossa, peraí. Preciso... Gente, não dá pra ver no vídeo. Não dá. Que espetáculo. Eu tinha visto. Que espetáculo. Vou tentar tirar uma foto. Se eu conseguir, eu coloco aqui pra vocês no vídeo. Cara, eu tô impressionado. Tá nem dando pra te ver direito, amor. Ah, Parece só quando que- você vira assim, mas... Parece que... A vista daqui, fogueirinha. A escadinha, o nosso quarto. Será que eu consigo? E olha a fumaça que vem na cara. Tentando aqui fazer o marshmallow. Não tá dando certo. Eu peguei o biscoito. Botei o chocolate, só derreti o marshmallow. Mas não tá derretendo o chocolate, não tá dando certo. O jeito é fazer só o marshmallow mesmo. E comer. Fica meio crocante e por dentro derretido, fica muito bom. E eu nem gosto de marshmallow, hein? Mas assim fica bom. É muito doce, né? Mas dá pra comer uns 3 no Olha máximo. como fica a imagem. Fazer um takezinho pra eles. De baixo. É, a fogueira. E a Chloe no colo, ó. Deus me livre ela pegar esse mato aí adentro. Ela é doida. Acho que tá ficando bom já. Acho que agora já tá bom. Já até queimou a pontinha. Torrou, né? Queimou não. Cuidado para não queimar a boca. Ó. Fica muito cremoso dentro. Dá pra ver? Dá. Ele é bom assim, queimadinho. E a Chloe só... Tá só olhando. querendo. Gostoso. Começando a fazer a janta. Eu trouxe macarrão. Esse molho branco aqui que é maravilhoso. Bacon. Já tô cortando aqui. A água tá fervendo com o macarrão. E é tudo no improviso, que eu acabei de ver que não tem prato. A gente vai ter que comer nessa cumbuca aqui. Nesse bowl. E o café da manhã também vai ser dessa forma. Até agora a gente não tomou vinho, porque não tem taça. Senão a gente vai ter que tomar aqui nesse copo. Flávio já tomou banho, já deitou. Eu tô aqui preparando o nosso janta, que é rapidinho. Só cozinhar o macarrão. O molho já tá pronto. Só fritar o bacon, botar o molho e jogar o macarrão. E queijo, né? Então vai ser bem rapidinho. Macarrão quase lá. Já cortei aqui o bacon. Quase daquele jeito. Quase. Só esperando aqui pra escorrer. Aí eu tomo banho. Depois eu preparo o molho. E aí a gente janta. Macarrão no ponto.
Tava achando que não tinha prato, né? Porque olhando assim, ó, parece que é tudo bowl. Mas é um prato. Eu levantei esses bowls aqui pra poder ver se tinha outra coisa, ó. Então, temos prato. Vou escorrer aqui com a tampa, porque não tem escorredor. Mas tá dando certo. Já botei o molho Alfredo aqui, que é esse que eu uso. E ele já tem 4 queijos também. O bacon, que eu já fritei, já tirei toda a gordura. Eu vou jogar aqui. Eu vou colocar um pouquinho mais de queijo também, mussarela. E o macarrão. Tá aqui já cozido. Prontinho. Ó. Isso é top. Finalizei aqui a janta. Vamos comer. E amanhã eu volto mostrando pra vocês aqui como é de dia de novo, o que que a gente vai fazer de manhã. E aí, é isso. Vambora. Boa noite, Boa pessoal. noite, gente. Bom dia. Passando aqui pra avisar que a gente dormiu super bem. Nenhum urso apareceu. Não. Já estamos aqui com o café da manhã pronto. O dia tá lindo. A gente vai tomar café e aproveitar o dia. Acho que tem uma trilha aqui dentro. Enfim, a gente vai sair pra andar um pouquinho. Vou mostrar aqui o nosso café pra vocês. Ó, o pão que eu trouxe do restaurante, que eu pedi ontem, porque eu tinha esquecido de trazer pão. Fiz ovo, bacon, a frutinha que a gente trouxe pra botar no vinho ontem, sobrou. Eu trouxe iogurte e fiz de novo aqui um chocolate quente pra gente, grossinho. Tá bom, hein? Vamos comer. Atiu. E a outra tá aqui, ó. Já foi lá fora, já fez xixi. Doida pra ganhar alguma coisa aqui da mesa e não vai ganhar, não. Você já comeu o biscoito? Você já comeu o seu biscoito? Né? Quer tudo, ela. Ela quando quer alguma coisa, tem alguma coisa, ela tá sem água, sem comida, ou passeou com ela e não deu, limpou ela e não deu o biscoito, ela fica assim, ó. É, tipo assim, tá faltando alguma Caramba, coisa. tipo assim, ou ela fala sem falar. É, tô esperando. O que você vai fazer por mim? Né? Tá no meu momento. Viemos dar uma volta aqui no terreno, né? Onde fica todas as cabanas. Trazer a Chloe pra passear e andar um pouquinho. E mostrar aqui pra vocês como que é. Em volta andando, né? Que eu só mostrei de carro. Aí tem saquinho, tá vendo? De lixo pra cachorro. Praticamente todo mundo que vem pra cá vem com cachorro. É muito essa vibe mesmo de... como se fosse camping, né? Muita gente aqui tem animal. Ali já é mais uma. Então muita gente traz cachorro. Vou falar aqui tudo que eu achei aqui dessa viagem, né? Que a gente fez. Dessa experiência. Que foi incrível. Incrível. Foi melhor do que eu esperava. Superou muito a minha expectativa. Primeiro porque eu consegui trazer a Chloe sem ter problema de ficar insistindo ou ter que deixá-la com alguém. Eu não queria, né? Ou insistir pro hotel ou pousada, enfim, permitir a permanência dela com o suporte emocional que eu tenho. Então lá de cara já dava opção pra eu trazer ela. Eu já gostei bastante. E outra, é super confortável. Você passa zero perrengue, né, Flávio? Zero mosquito também. Não sei se é porque sentimos tá frio, mosquito. né? Pode ser. Mas tem muito mato. Não sei. Acho que mesmo Zero assim teria Não mosquito. foi nenhum picado assim na perna, nada. E a gente ficou ontem à noite do lado de fora, né? Então, assim, eles dão a opção. A outra se esfregando na grama ali. Eles dão a opção de... Eles deixam lenha, né, na porta, ali dentro daquela caixa que eu mostrei pra vocês. Mas a gente trouxe porque a gente achou mais barato. Acabou que super deu, assim, pra gente fazer a fogueira. Fizemos o marshmallow. A experiência foi incrível. Foi um dos melhores aniversários, com certeza, que eu já tive.
Dá pra vir um final de semana, dá pra ficar 2 dias. Acho que mais do que 2 dias já não tem necessidade. Mas dá pra ficar 2 dias, vir numa sexta, embora domingo de manhã, porque o check-in é às 3 da tarde e o check-out é 11 da manhã. Então, assim, pra quem gosta de uma experiência diferente, pra quem gosta de uma aventura, é muito legal, vale muito a pena e fica só 2 horas de Orlando. Então, assim, a pista é perfeita, só reta, dá pra vir tranquilo. A gente trouxe tudo, a gente trouxe bebida, a gente trouxe água. E outra coisa boa também é que aqui é para se isolar, mas para quem precisa trabalhar, né, por conta de internet, você tem internet aqui. Tem funciona Wi-Fi. bem e tudo mais. Então ninguém passa perrengue de internet não. Demora um pouquinho para carregar. Você pode se isolar, mas se precisar trabalhar, fazer alguma coisa, você vai ter internet. Ontem eu tava fazendo algumas postagens no Instagram, tava atrasando um pouquinho, mas ia. Então assim, tu não fica sem internet, não fica incomunicável. Então é bem de boa. Então fica aí minha avaliação sobre o local e a do Flávio. A gente gostou bastante. E quero vir mais. Já quero vir outras vezes. Né? E é impressionante que assim, a gente tá no meio do mato, né? Mas a gente tá andando aqui e é rodeado de árvores e tudo mais, mas você não vê uma folha na trilha, na rua, né? Tudo muito limpo, muito limpo. organizado. É um lugar realmente bem conservado, bem cuidado, Sim. sabe? Mesmo sendo algo tipo cabana, né? Não é nada luxuoso. Então, é tudo muito, muito bem organizado, muito bem conservado. E o atendimento, a gente precisou... Por exemplo, eu perguntei se tinha taça, porque eu não trouxe taça, trouxe tudo. Aí eu pensei, taça tem, né? Não tinha. A gente teve que beber vinho no copo. Num copo de alumínio. Mas nem isso foi ruim não, foi ótimo. Sim. Aí eu não trouxe a taça, perguntei se tinha, eles respondem o SMS na hora. Perguntei sobre o Wi-Fi, eles respondem na hora. Então assim, a assistência é ótima também. Então fica aí a minha super recomendação e a nota pra mim é 10. 10 de 10. E assim, a partir do momento que a gente faz a reserva no site, que inclusive eu vou deixar o site aqui na descrição, porque tem em vários lugares, não tem só em Orlando. Tem em Nova York, tem na Califórnia, tem em vários lugares, inclusive até com neve. Eles já começam a mandar SMS, vão te dando toda a assistência. Aí eu não tinha recebido ainda qual era a cabine, né? Qual era a senha da porta, eles mandaram 2 horas antes da gente chegar. E eles vão orientando, mandam um mapa aqui do local. Então assim, a assistência é ótima. Eles mandam tudo. E aí aqui as coisas são tudo por SMS. Ou a ligação é SMS, né? Americano não usa o WhatsApp. Então fica tudo salvo aqui no SMS. Vai chegando as informações. E é super tranquilo. Estamos dando tchau a esse lugar. Já levamos tudo pro carro. Maravilhoso. Agora voltar pra casa, pra rotina. Partiu. Amei tudo aqui. Foi tudo incrível. Fica aí com essa vista. Perfeita. Tudo lindo, maravilhoso, gente. Um adeus para esse paraíso. Ai, que delícia que foi. Saindo aqui da parte das cabanas, né, dos quartos, tem essa parte aqui na frente mesmo, na entrada. A gente já entra por ali e aí nesse caminho aqui você tem a recepção, que é um ponto de apoio, né? Se precisar de mais lenha, tem lenha. Então esse aqui é uma recepção, qualquer coisa, qualquer, sei lá, emergência, eles estão ali para atender a gente. Então, mas a gente não precisou, por SMS mesmo que a gente precisou, eles já responderam na hora. Mas tem essa estrutura aqui na entrada que é bem legal e caso precise. Agora partiu casa. Tá vendo? A entrada do condomínio tem essa placa aqui, ó. Que não é um condomínio, é a entrada do hotel, né? Tem aqui, você vê, ó, Gateway 1699 County Road 337. Essa placa que a gente não tava achando. Mas enfim, quando coloca no GPS Gateway, dá certinho aqui, nesse endereço. Ó.
Olha como é aqui. Olha quanto terreno, quanto verde. É lindo demais, gente. Muito bonito. Passando para finalizar o vídeo para vocês. Tirei aqui alguns momentos do meu dia que foi muito especial para gravar para vocês, porque sei que foi uma experiência muito diferente e eu queria muito que vocês tivessem a oportunidade de conhecer esse lugar que nós viemos. E acho que mesmo quem não tem a oportunidade de conhecer, ver, né, pela tela, pelo YouTube, que é algo que já dá um conforto, você já conhece uma coisa diferente, né? Então fizemos questão de gravar para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Então já profetiza aí que vocês vão estar também aqui nos Estados Unidos, ou enfim, uma experiência como essa, né, que a gente teve. Então se você curtiu, deixa aqui seu like, é muito importante para o canal crescer. Se inscreva se você ainda não é inscrito. Tem muita gente nova que tá vendo os vídeos e ainda não é inscrito. Sim. A gente tá rumo aos 1000 essa moral inscritos. aí, pessoal. Ativa o sininho para você receber a notificação dos próximos vídeos. E não esquece de clicar aqui na setinha e indicar esse vídeo para um amigo, para algum familiar, alguém que gosta desse tipo de conteúdo que eu faço. Tá bom? Até o próximo vídeo. Um beijo. Tchau.